Ô rato miserável, cadê tu, misera? A rato do demônio, rato do cabrunco, eu te pego. É porque casa de rico não é rato, não, é hamster. Hamster! Cadê tu, hamsterioso? Eu penso. Ah, estou aqui pra eliminá-lo. Vem cá, velho, aqui não é caça fantasma, não. Nós estamos caçando é um rato, velho. Sim. Tu vai assustar o bicho com isso Sim. aí? Ele morre do susto. A gente quer procurar ele pra matar. Cadê? Cleisson, me dá isso aqui, me dá, Cleisson. Tu vai fazer um arte com isso aqui, Cleisson? Cleisson, eu tô esperando o Braguinha. Eu pedi pro Braguinha trazer a ratoeira, até agora nada. É. Me ajuda a achar esse camundongo. Tá assistindo filme inglês agora, é? Come on, dongo. Venha para cá, que não cabe três aí dentro. Não cabe. É verdade. Não cabe três. Não cabe você, eu e Cleisson. Saia daí, Catita. Sai agora. Oxe, eu não tô nem dormindo aqui. O nome dela é... já ocupou o seu lugar. Por acaso tá trazendo rapariga pra cá, Cleisson? Não tem nada disso aí, não. Você sabe que eu só tenho olhos pra você, não existe ninguém à sua altura, meu amor. É, e a outra que eu tô falando é a Catita, que é muito mais maior do que você. Se cada besteira que vocês falassem eu ganhasse um real, eu não precisava nem estar abrindo um novo empreendimento. Um novo empreendimento? Novo empreendimento? Uma franchise. Fran o quê? É uma escola de idiomas lá em Itaquera. Só se for escola de idioma para falar com os índios. Isso é pro povo de Itaquera aprender a falar inglês. O povo lá mal sabe falar o português, filha. Pelo amor de Deus, não existe não. E tem mais, viu? Eles falaram que se a gente conseguir formar a turma, a gente vai ganhar passagem pra ver o Mickey de perto. Oh, meu Deus, ô vantagem. Viajar pro outro lado do mundo pra ver rato. Isso aqui tá cheio de rato aqui dentro. Vocês não levam nada a sério, sinceramente. Cara, eu tenho vontade de pegar vocês e... ferver na água! Ferver na água. Sabe, eu tenho que ferver erva doce, Vixe. Alecrim, capim, canela, tudo junto e misturado, pra um chá da Sãozinha. Oxente, dona Santinha, e Sãozinha tá doente, é? Ela vai fazer um chá beneficente, minha filha. Beneficente. Então, e vem uma visita muito chique pra ela. Oxi, ô, oh, dona Santinha, vê um povo chique, a senhora dando capim, canela, alecrim. Não, isso é coisa de pobre, meu rico, gosta não dessas coisas. Ah, se chá fosse coisa de pobre, a rainha Elizabeth não tomava. Urri, olha aí. E ela toma. Ela toma onde? Que pergunta mais doida, você tá maluco? Você tá maluco, pergunta dessa. Eu vou me embora fazer o chá. Vou e a senhora descer, deixou a água fervendo, foi? Eu sou doida, é? Sou doida? Vai. Tá doido, diabo doido? Gente, ela falou ali, inchar, até me lembrou da gente esquentar um pouquinho as coisas. Ai, Cleisson. Ó, eu vou dizer, viu, Cleisson? Se não for pra tomar, nem esquenta. Ô, meu, o bebê é quente. Tá com pau, Cleisson! É mijador com mijador! E é o chaca picanela! Chaca picanela! Chaca picanela! Chaca picanela, Cleisson! Soca! Soca picanela! Cuidado, vai dela. E você, seu gabiru de rua? Aí não é pro seu bico, não, viu? Ô, painho, a gente tava aqui, era falando do chá. É o chá, são vários chás. E esse aí é o capim canela. Olha aqui a ratoeira. Ai, meu Deus, tá com rato aqui, é? Olha, meu Deus! Ei, é só um rato! Não, não, tem muito rato. Pode ficar, minha filha. Só dá, rapaz! Maguinho, francamente, viu, velho? Eu te pedi isso aqui há quantas horas lá atrás. Você demora muito pra pegar uma ratoeira, velho. O tempo que você demorou, eu tenho certeza que o rato Rafê foi família. Inclusive, até teve um filho aí, ó. O Chuchuliro. Ei, deixa eu conversar besteira, que já tá na hora da gente ir lá pra Itaquera arrumar nossa escolinha de inglês, viu? E outra coisa, eu quero que os dois façam um bom repente pra gente colocar pra divulgar nos carros de som. Sim, mas é claro que nós vamos fazer o repente. Oh, nós somos sócios, filha. Tudo é meia-meio. Nada de meia-meio não, meu amorzinho. Eu tenho 51% dessa empresa. Eu sou majoritária, viu? Por isso, vocês são meus submersos. Então, vão lá fazer os serviços de vocês e, painho, vamos embora, que o senhor também já está falando demais. Sai daí, bestado. Ali é tu procurou. Eu vou procurar aqui, tu procura ali. Se tu pega, sem passar por aqui, a onda pega. Ai, sozinha do céu! Ai, era menos mal.
Você estava aí? Oh, irmãos, irmãos! Ai, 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 ai! Se lascou, doidinho! Ah, mano! O que, que essa ratura tá fazendo aqui, mano? Ai, hoje tá dando tudo errado! Ô, irmãzinha, o que que tá dando errado, irmãzinha do coração? Fora o pé do meu namorado que foi pego numa ratoeira? Eu estou organizando um chá beneficente pra ajudar uma instituição de cultura. E a única que eu conheço, meu irmão, fechou. Na vida tudo é assim, nem tudo é flores. Olha, se a vida fosse tão fácil, as crianças não nasciam chorando, nasciam tudo assim, ó. É verdade. Achando graça. Ai, Vadinho, como é que eu vou receber a minha amiga Xerri sem uma instituição pra que ela possa fazer sua doação enorme? Enorme? Me doa. Doação enorme? E agora? Ah, pois tem um lugar pra você doar, eu tenho. Que lugar, Cleiton? É o CCTD, o Centro Cultural de Tradições Nordestinas, que está lá em Itaquera, hein? E tem, Cleiton? Tem. Aonde é que tem? Ah, tem já agora. Tem agora, tem. Agora tem. Meu Deus, isso é muito bom. Então eu posso levar a nossa doadora até lá? Sim, claro, meu filho. Quase. Oh, meu Deus. Meu Deus. Por que que você não pode? O negócio é bem recente, começou, tem nem um, dois 20 minutos. Fome, tá, já, ai, tá bonito. Que coisa maravilhosa! Ai, eu não vejo a hora de contar a novidade pra Xerri. Vamos, Aramã! Que história é essa, Cleiton? Nem centro cultural. Tu inventa um negócio desse e se não tiver, nós estamos lascados. Que história é essa de centro cultural, Cleiton? Vai pra aquela? Meu Deus do céu, pra que essa loucura, essa piração? Relaxa, rapaz. Lá não é tudo de Nordeste, onde a gente mora? É só a gente adaptar para um centro cultural e pegar o dinheirinho, bebê. Ah, doação? Sim. O negócio é a doação. Ah, é o quê? E de nordestinilidade, nós entende? Sim. Nós somos do Nordeste, né, pai? Claro. É verdade. Agora, a gente não tá lá montando o negócio da língua inglesa lá? É o problema que a gente tem, né? É. No caso. Mas aí eu vou dando a ligaçãozinha pra ela. Vamos ligar pra ela. Tudo, vamos ligar pra ela, lógico. Que ela ajeita pra nós. Pronto. Vamos ligar pra ela do fazer o negócio lá do. Olha lá. Jeff? Alô, Jeff? Jeff? Tá chamando, mas ninguém atende. Jeff! Ô, Jeff! Vou atender. Quem aqui não gosta de chá? Vocês gostam de chá? Sim! Tem chá de todo jeito, né? Tem chá, os ricos inventam chá de hibisco, um chá de ervas finas, né? Eu não caí no negócio desse chá, que eu não sou muito chegado ao chá da minha sogra. A minha sogra me pegou só de propósito, porque chá muito quente queima muito, você tem que esperar esfriar. Rapaz, ela veio com um copo assim, ó. O copo em cima do piso, aqueles copos de alumínio. Quando eu peguei no copo, ela não tirou o pires. Eu esquentando aqui, botei pra um lado, joguei pra outra. Jogava pra outra mão, ela disse, beba! Eu digo, calma aí, eu jogando. E o bicho pegando fogo, como é que eu ia beber quente? Aí eu me lembrei de uma história. Eu digo, ei, antes de beber, deixa eu contar uma história. Ela disse, que história? Uma história da minha vaquinha fubá. A minha vaquinha, todo dia de manhã, eu acordava cedo pra tirar leite da vaquinha fubá. E eu tirava leite, a bichinha era tão legal, a vaquinha fubá. Aí um dia a vaquinha fubá morreu. Fubá! Ela disse, beba agora! E pegou na minha mão e virou na minha boca. Gente, queimou, foi tudo. Eu aguentando pra não chorar, a lágrima começou a descer. Ela disse, tá vendo? Tu não é homem não, tá chorando. Eu digo, não. É porque toda vida que eu bebo chá, me dá uma saudade da vaquinha. Fubá!